O Dr. Proctor me deu uma última chance para provar que eu tô comprometido. É bem difícil beber esses shakes duas vezes por dia em vez de comer comida. Você tem que se acostumar com o gosto de shake e é um gosto bem estranho de remédio. Eu me acostumei mais a eles conforme o tempo tem passado. Mas não há prazer em beber um shake de proteína. É disso que eu sinto falta, o prazer de comer. Então, eu vivo me lembrando por que eu tô fazendo isso. Eu tô fazendo isso pela minha mãe. A responsabilidade de cuidar da minha mãe. Então, isso me motiva a beber os shakes em vez de sair e comer um hambúrguer, uma lasanha ou um espaguete. Essa é minha última chance de salvar a minha vida e eu vou fazer qualquer coisa para isso acontecer. Semana passada, quando eu vi o Dr. Proctor, eu não fui tão rígido com a minha dieta como eu devia ter sido. E deu errado, eu acabei ganhando mais peso. Agora eu tô fazendo tudo o que o Dr. Proctor mandou eu fazer. E se eu ainda não perdi peso para fazer a cirurgia, eu não sei o que vai acontecer. Quer que eu entre com você? Quero, você pode entrar. Tá bom. Oi, Joe. Como é que tô você bem, tá? Tô bem, e você? Tudo. Tá pronta? Eu já levantei. Tô sim, vamos nessa. Vamos. Oi. Oi. E aí? Oi. Tudo bom certo, dia. Cara? Como é que você está? Tudo bem, tô bem. Como se sente? Bom, eu tô pronto. Eu acho que eu tô pronto. Está pronto? Beleza. Eu esperava que ele perdesse de 20 a 30 quilos numa dieta líquida de 6 semanas. Mas hoje eu quero ver o Drew pesar 283 quilos. Eu tô torcendo por você, eu quero ver esse peso. Vamos lá? Eu tá também. Pronto? Tá pronto pra pesar? Beleza, vamos lá. Eu sei que eu sou obeso mórbido e minha vida tá em risco. É difícil, mas eu sei que esse é o momento mais importante da minha vida. Ela tira esse pé gordo daí. O que você fez aí, Stella? Muito melhor. Beleza. Finalmente consegui. Eu finalmente cheguei aqui. O peso que eu precisava perder, eu perdi. É incrível. Meus parabéns. Agora vai. Bora. Agora vai. Agora vai. Eu tô tão orgulhoso do Drew. Quando ele ganhou peso, eu acho que a ficha dele acabou caindo. Eu acho que o Drew está pronto para a cirurgia agora. Você pesa 283 quilos hoje. Uhum. Você provou para mim que está pronto para isso. Beleza. Vou te liberar para a cirurgia. É isso aí, é isso aí. Agora é de verdade, não é, Drew? É, mas eu te falei, eu tô pronto para segurar minha calça, ficar numa perna só e segurar a perna que sobra assim, igual todo mundo faz na televisão. Mal posso esperar para contar isso para Shiitake e para Naomi. Eu tô empolgado e pronto pra cirurgia. Beleza. Vejo você no hospital, hein, Drew? Isso mesmo. Te vejo na cirurgia, doutor. Muito. Beleza. Hoje é o dia da cirurgia e eu tô empolgado. Eu quero ser uma nova pessoa. Depois da cirurgia, eu quero me tornar um novo Drew. Eu quero me curar dessa apneia do sono para eu não ter que usar uma máquina para poder respirar à noite. Eu quero meu gingado de volta. Mas o que eu quero mesmo é um novo eu. Nas últimas 6 semanas, eu aprendi que o que você fizer aparece. Esforço aparece. Se você não se esforça, as pessoas vão perceber. Se você beber refrigerante, vão perceber. Você pode falar o quanto quiser, mas não tem como falar e negar a realidade. A realidade que você coloca numa coisa é a mesma realidade que você recebe de volta. Eu gosto muito de queijo, eu gosto muito de macarrão. E vai ser difícil desistir dessas coisas para sempre.
Mas eu sei que eu posso. Eu tô disposto a fazer isso pra salvar a minha vida. Ô, mãe. Eu. O ônibus chegou. Tá bem. Vamos. É muito bom saber que meus amigos e família me apoiam. A minha mãe vai me acompanhar na cirurgia. Eu perguntei se ela ia. Ela olhou pra mim como se eu fosse louco. Tipo, é claro que eu vou. Nada vai me impedir de ir lá com você hoje, meu filho. Meu irmão também veio de Washington e eu não consigo imaginar ele não estando aqui comigo. E eu quero isso pra ele tanto quanto eu sinto correr pelas minhas veias. Você entende? Então, vamos nessa. Eita. Tudo bem aí? E aí? Invertemos os papéis. É verdade. Já te deram um suco legal hoje? Não, ainda não, mas vamos dar o suquinho logo. Você vai dormir. Ah, tem que esperar um pouco. Eu vou pra lojinha comprar colher de bebê pra você. Colher de bebê, tá bom. Oi, oi. Todo mundo aqui hoje? Tá todo mundo aqui. A galera toda. A galera toda, beleza. Bom que todo mundo tá aqui, não é, Drew? Isso aí, operação Ginga de volta. É, a sua tá lá fora. Bom. Está em algum lugar. Ah, sim. Te vejo num minuto, tudo bem? Tá bom, eu vejo vocês assim que acabar. Tá legal. Tá bom, mãezinha. Estou até indo. Depois, Drew. Beleza. Toda vez que eu penso no verdadeiro motivo de eu fazer isso, a resposta é simples, é pela família. É sobre a Beverly, a Naomi estarem aqui por mim. Eu espero motivar a Chitaka a fazer a cirurgia. E, na verdade, é para eu ser saudável e poder cuidar da minha mãe. Bom. O dia. O grande dia chegou. Operação Ginga de volta. Não, não. Você tinha que ter visto ele de manhã. Ah, sim. Ele estava prontinho. Empolgado. Eu quero ver o Drew perder 200 quilos. Ele tem muito trabalho ainda pela frente. Esse, com certeza, não é o caminho mais fácil. A cirurgia não é um passe de mágica. Ele vai ter que se esforçar muito, muito no estilo de vida dele, na dieta, atividade física, todo santo dia. Se ele não fizer isso, a cirurgia não vai funcionar. Ah,